Gente, começando mais um vídeo de Assassin's Creed Revelation. A Torre de Gálata. Torre de Gálata. Aceitar. Droga, mano, vai cair agora. Muri, cumpade! Se segura, Ezio. Se segura, Ezio. Ezio, se segura. Se segura. Opa, tá caindo tudo aí, né? Gente, continuando escorregando agora. Vamos lá, desviar os obstáculos. Vamos lá. Desviando. E agora, bro? E agora, bro? Se segura, Ezio. Se segurou, bro. É nóis, bro. Gente, continuando. Vamos lá. Vamos subir aí. Vamos subindo. Vamos andar pelo... Vamos dar a volta, subindo agora. Opa. Vamos saltar pro outro lado. Saltar pro outro lado. Vamos lá. Vamos saltar pra cá. Vamos na corda. Vamos descer aí. Vamos seguir caverna dentro. Vamos por aqui. É nóis, brother.
Básico aí, gente, continuando pulando aí, vamos lá por aí, vamos lá, atravessando a ponte, vamos lá, subindo, subindo. Vamos lá por aí, pra cá agora. Será que eu vou conseguir a sincronização 100%? Vamos lá, subindo. Eu fiquei um pouco confuso aí, porque eu não vou no nome disso. Agora sim, mano. Eu fico confuso, tem que sair dessa visão, brother. Putz, grila, mano. Gente, obrigado por assistir. Deixe um comentário, like, sininho. Um abraço aos cavaleiros, um beijo às damas. Fique com Deus e até a próxima memória. Vamos ver o restante?